Vocês aqui mais uma vez nessa live de sábado, aqui para responder os comentários do canal e para conversar com quem tiver aí ao vivo, beleza? Então vamos lá para os primeiros comentários. Primeiro comentário do Lima. Lima falou o seguinte: boa noite, grande Rogério Carvalho. Tenho uma Boss MA25 e estou precisando de um efeito que simule um timbre de strings de teclado. Mais especificamente, estou querendo fazer a linha de teclado da música A Cruz e a Espada do RPM. O senhor tem alguma dica? Eu uso uma Les Paul. Lima. Seguinte, brother, não existe como você fazer simular
strings na ME25. Ele não tem um simulador de strings, né? Um simulador de teclado. Não tem como fazer isso, infelizmente. Teria que ser uma pedaleira que tivesse um simulador de sintetizador, né? A ME25 não tem essa função, infelizmente. Desculpa não poder te ajudar, né? Seguindo para os comentários. Comentário do Jorge. Ele fala o seguinte. Boa tarde. Opa, passei demais. Aqui. Boa tarde. Você faz o baixo no fundo, tocando a guitarra, é isso? Abraço. É isso mesmo, Jorge. Nessa música aí, do Cream, né? Que é o The Policeman, eu faço o baixo na guitarra. Inclusive aqui no canal tem um vídeo que ensina como simular um som de baixo na ME25. Dá uma olhada lá, tá? Fica muito parecido, muito próximo. Continuando. Comentário aqui do LED Master, falou: salve Rogério, no meu comentário eu estava falando sobre fazer os presets do timbre do Nightwish no álbum Dark Passion Play. Agora eu também adquiri uma GT1, e pelo guitarrista dessa banda ser bem subestimado, não acho em lugar nenhum da internet, e que se precisasse eu tenho as guitarras desse CD isoladas. Exemplo na música 7 Days to the Wolves. Aí nesse mesmo comentário, o Lins479 comentou também. Também tô doido para tirar esse som da minha GT1. Então, para vocês aí que pediram o som do Nightwish, eu já fiz, tá aí no canal. Deem uma olhada lá, né? Eu fiz, na verdade, porque vocês pediram, né? Atendendo aos pedidos, eu fiz esse som do Nightwish. E eu vou atender novos pedidos na próxima semana, possivelmente atendendo mais dois pedidos que foram feitos aí pela galera que acompanha o canal, ok? Continuando. Comentário do Diego, ele falou o seguinte: oi Rogério, cara, faz mais vídeos da Boss GT1, dessa vez um timbre para solo, curto muito seus vídeos na ME25, me ajudou bastante, agora estou com a GT1 e um pouco de dificuldade, curto muito seus vídeos nesse estilo. Diego, seguinte brother, já tem aí mais de 20 vídeos sobre a GT1. Procura lá que entre eles deve ter algum vídeo que você curta para você fazer os seus solos, tá? Tem muito, muito time legal para fazer solo. Assiste e escolhe um para você, né? Não falta time para solo no playlist sobre os times da GT1. Então, olha lá. Comentário do Luciano da Silva Santos. Falou: Rogério, você é um cara muito didático. Obrigado por nos ensinar como criar os timbres. Tenho uma ME25 e estou aprendendo a tocar graças às sua ajuda, né? Luciano. Valeu, Luciano. Obrigado aí pelo seu comentário. Que bom que eu estou ajudando você. Fico feliz quando recebo os comentários aí do pessoal dizendo que eu ajudei de alguma forma, né? Eu fico muito feliz por isso. Continuando os comentários. Comentário do João Paulo falou: faz o som do Santana. Aí o André Leonardo comentou também, né? Também espero um som bem característico. Pois é, João e Leonardo, em breve eu vou estar fazendo aí o som do Santana. Talvez eu faça amanhã, se não fizer amanhã eu faço na próxima semana, tá bom? Mas já tá até pronto na pedaleira, né? Falta só agora eu gravar o vídeo. Comentário do Lima aí. Boa noite, Rogério. Boa noite, Lima. Tudo beleza? Como é que você tá? Você fala de onde? Seguindo com os comentários.
comentário do Ouvido Pensante, falou: muito legal a ideia da configuração. Podia rolar uns sons mais clean para funk, jazz e coisas mais leves. Ouvido Pensante, eu já tô aí estudando aí o seu pedido. E pra frente eu vou fazer um timbre pra tocar uma coisa mais fusion, né? Misturando jazz e funk. Eu acho que vai ficar legal. Mas tá aí na. Já tá aí na fila, tá? Aguarde. Fique de olho no, nos lançamentos do canal que vai ter em breve. Comentário do André Leonardo falou: muito bom. Já vou experimentar na minha GT1. Muito obrigado, mestre Rogério. Ele está comentando aqui, o André está comentando aqui os timbres do Zach Wild, né? Que bom, André. Experimenta lá e faz um vídeo, né? Faz um vídeo aí tocando com timbre e manda pra gente dar uma sacada. Valeu? Comentário do Lima, ele falou o seguinte: tem uma Boss ME25 e queria saber se tem algum efeito parecido com o timbre de strings nos teclados. Olha, brother, infelizmente não tem. Não tem nada que simule som de strings, né, de cordas, né? Para isso teria que ser aquelas pedaleiras tipo sintetizador, né? As RG, por exemplo, da Boss, tem esses efeitos, tira som de corda, som de piano, som de banjo, um monte de coisa. Mas a ME25, infelizmente, não tem esse recurso. Ah, tu é de Fortaleza? Muito bom. Legal, Lima. Tenho vários amigos aí em Fortaleza. Terra quente, né? Ô, terrinha quente, Fortaleza. Valeu, Lima. Obrigado pelo seu comentário. Seguindo. Comentário do Dark Passion Prey, né? Guitar BTS falou: Empu Vuorinen, que é o guitarrista do Tony Please, é o guitarrista lá do Nightwish. Eu já fiz, brother, dá uma sacada lá, tá? Que já tá feito. Espero que você goste. Se você gostou, dê o seu comentário aí, fala o que você achou do timbre. Não deixa de comentar, não, dá o feedback pra gente. É muito importante. É muito importante o feedback, beleza? Para saber se a gente está no caminho certo. Seguindo lá. Comentário do Rock, Paquera, Canto, Gamer, Instrumento Musical. Se eu não me engano, esse aí é o Pedro, não é, Pedro? Não é você, Pedro? Se não me falha a memória, é o Pedro esse aí. Boa noite, Pedro. Seja bem-vindo à nossa live. Seguindo lá, vamos lá? Comentário do Música Parodiando as Atuais. Nome interessante, né? Curioso esse nome, né? Ele diz o seguinte: tem essa guitarra para vender? Ele está perguntando aqui se eu tenho ainda Strato, minha Fender Strato para vender. Não, eu não tenho, eu já a vendi, tá? Era uma Strato mexicana, mas eu não tenho mais, com captadores de Marzio da série HS, não tenho mais a guitarra, já vendi. Beleza? A Game Cia Borges perguntou: boa tarde, não sei se você ainda faz vídeos, passa o efeito que você usou para simular, parece um órgão, muito massa. É engraçado, tem uma galera que ouve essa música, acha que a guitarra está simulando órgão, mas na verdade não, na verdade eu gravei um teclado aí e a guitarra está tocando por cima, né? Aí muita gente confunde achando que isso aí é um órgão que eu fiz na guitarra, mas não é. E aí, Pedro, beleza? Como é que você tá, cara? Obrigado pela sua companhia nessa noite de sábado. Seguindo os comentários, vamos lá. Dois comentários aqui do Pedro, né? Uma coincidência, mas são comentários dele. Ele falou: eu gosto dos timbres do estilo. Tá comentando aqui o som do hard rock, né? Legal, Pedro, que bom que você gostou.
E depois ele comenta: obrigado por fazer os chips dessa banda. Tá comentando aqui o vídeo do Iron Maiden. Olha, Pedro, que bom que você gostou. Esse vídeo é um vídeo muito popular. Muita gente. É um vídeo muito acessado, né? Muita gente gosta. Seguindo os comentários aí. Comentário do Sieg Douglas falou o seguinte: amigo, você tem alguma dica de captador para tirar um som parecido com o da guitarra do Eric Clapton? Douglas, vou chamar de Douglas, acho que é mais fácil. Douglas, seguinte, atualmente na Fender Eric Clapton vem aqueles captadores Nosleys, tá? Mas eu não curto muito o som deles, não. Eu acho que o timbre mais legal do Eric Clapton era a época que ele usava os Lessenser Gold. Anota esse nome, Lessenser Gold. Equipava as primeiras Eric Clapton Signature da Fender, né? Daquele tempo lá, daquela música Bad Love, né? Então o timbre é bem legal, assim, bem orgânico, né? Bem melhor que do Nosleys. Então eu te recomendo, se você quer tirar um som próximo do Eric Clapton, usa o Lessenser Gold, tá? E uma outra coisa que eu tenho que te falar é que o Clapton, ele usa na maior parte do tempo a picape do meio e do braço. Então, se você não quiser comprar a picape da ponte, se você não quiser investir num trio, você coloca só o do meio do braço, que já vai resolver, tá bom? Um forte abraço e obrigado pela sua pergunta. Seguindo lá para os comentários. Comentário do Lima, né, que estava ao vivo, até há pouco estava conversando com a gente aí, o Lima. Lima falou: boa noite, grande Rogério Carvalho, aqui tenho aqui a Boss M25 e queria saber de algum timbre que simulasse efeito de strings no teclado, o mais próximo possível, valeu, tudo de bom. Como eu falei, Lima, eu te respondi já essa pergunta, né, não tem nenhum timbre que simule som de cordas, né? Aí teve um amigo que respondeu aqui embaixo, o Lins, né, 479, falou: tem o Freeze, que adiciona com pedal de pressão e dá uma brisa parecida. Bom, é bem diferente de um som de cordas, né? O Freeze, você toca um acorde e abaixa o pedal, ele fica sustentando o acorde durante um tempo, né? Mas o timbre não muda, é o timbre da guitarra que você vai ouvir, só que sustentado, né? Bom? Seguindo. Mais um comentário do Pedro aqui, ele falou: nesses timbres eu vou tocar rock e MPB. Legal, Pedro. Você está comentando aqui o vídeo do Rock Nacional, né? Também um vídeo... Então, tem um vídeo bastante popular aqui no canal, esse vídeo do Rock Nacional. Muito bem popular. Muita gente gosta, né? Seguindo, comentário do Alex Silva, ele falou: Rogério, me ajuda, por favor. Fui tentar regular a sensibilidade do pedal de pressão da Boss M25, seguindo uns vídeos do YouTube, não foram seus. Graças a Deus, não foi o meu, né? Que bom que não foi o meu. E o pedal simplesmente não liga mais. Só fica no volume agora. Sabe o que eu posso fazer? Alex. Seguinte, brother. Em situações radicais como essa, como o pedal não liga mais, né? Eu recomendo que você também tenha uma atitude radical. Qual é? Você resete a pedaleira. Tá? Reseta a pedaleira, coloca, retorna para as configurações de fábrica. Se você não souber fazer isso, me dá um oi aqui que eu te ensino como faz, tá bom? Então, essa é minha recomendação para você. Reseta a pedaleira para as configurações de fábrica, que isso em 99% das vezes funciona. Resolve o problema, tá bom? Seguindo para os comentários, continuando. Comentário aqui do Felipe Alves de Souza falou: eu estou usando uma caixa amplificada da Lennox, né? Uma CA100 de 150 watts. O som está meio estourado, sabe? Não tem como eu melhorar o som?
Já diminuiu os drives e os tones em 10%. Ajudou, mas ainda está estourando. E também não está parecendo com o som do vídeo. Felipe? Experimenta fazer o seguinte. Experimenta ligar a sua caixa usando a saída fones da M25. Pega o seu cabo lá, liga na saída fones e a outra ponta se liga na sua caixa. Experimenta assim, para ver se o som para de distorcer. Eu acho que vai resolver, tá? Então você faz aí, depois você me dá um feedback. Me diz se resolveu ou não, tá bom? Forte abraço para você. E os dois últimos comentários aqui de hoje. Comentário do Felipe. Grande Rogério, sempre salvando a gente com os patches da M25. Ficou muito bom. Valeu, Felipe. Valeu, Felipe. Que bom que você curtiu o som do Santana. Vou fazer esse mesmo timbre agora para a GT1. Tá? Em breve vai estar no canal aí. Fico feliz de poder salvar vocês. Na medida do possível, né? Valeu, obrigado pelo seu comentário. E o último comentário é do Jean. Jean falou, parabéns, simples, rápido e prático. E no final, os timbres ficaram ótimos ao meu gosto. Valeu, um grande abraço. O Jean está comentando aqui o vídeo do Rock Nacional, né? Também um vídeo muito popular aqui do canal, ele curtiu. Que bom que você curtiu, Jean. Fico feliz em saber que foi útil para você. Tá bom? Muito obrigado. O Pedro falou que eu estou ouvindo as músicas dos filmes, séries, jogos da minha versão. Não entendi, Pedro, só o que você quis dizer. Tá? Galera, então como eu acabei de responder todos os comentários... Como eu já respondi todos os comentários... Eu vou tocar uma música pra gente encerrar a live, tá bom? We'll be right back.
Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. E se puder, fique em casa. Tchau, tchau.